Bom, pessoal, ó, vou tentar mostrar para vocês. Essa é uma gipsa, uma dormideira, uma cobra muito tranquila para poder manusear, tá? E aqui eu vou mostrar para vocês, ó. Nós temos aqui os olhos, tá vendo o olho dela? É uma pupila elíptica vertical, significa que ela tem hábitos noturnos, tá vendo? Aqui na frente, esse buraquinho é a narina dela. Tem nos dois lados, e aqui é um buraquinho por onde sai a língua dela, entendeu? Ela não precisa abrir a boca para botar a língua para fora. Nesse buraquinho aqui sai a língua dela. É a cabeça dela, né? Ela tá brilhando assim, parece que ela tá molhada, mas possivelmente, provavelmente, ela trocou de pele recentemente, né? Vou mostrar para vocês agora o ventre dela. A gente vê que as escamas são diferentes, tá vendo? As escamas ventrais, elas são responsáveis, junto com as costelas do animal, pela locomoção, né? Que elas vão se movendo para frente e para trás, e o animal se locomove no chão, na superfície, nas árvores e por aí vai. Esse animal, ele tem um formato de corpo quilhado, ele é triangular, vamos botar assim, né? Ele tem essa crista aqui. Algumas outras cobras, elas são completamente redondas. E esse comportamento aqui é de serpente arborícola. Ela se segura aqui como se fosse um galho para dar segurança a ela. E percebam também que ela tem uma coloração muito parecida com a jararaca. É, aqueles vezes da jararaca, né? E ela usa isso aqui como forma de defesa, né? Isso é chamado de mimetismo, né? Ela se parece uma jararaca para afastar os seus predadores, né? Predadores que reconhecem na jararaca um perigo, quando verem essa cobra, essa serpente, eles vão recuar, eles não vão investir em atacar essa serpente. Então ela acaba se defendendo por se parecer com uma jararaca. Então aqui, ó, onde tem essa aberturazinha, é a cloaca do animal. Bem aqui assim, ó. Aqui tem um buraquinho. Então aqui ela defeca e também copula. Ela se reproduz por aqui. A dentição dela é ágrifa. Não sei se dá para ver, ela não tem dente no colador de peçonha, ela tem minúsculos dentes que servem para pegar o seu alimento. Então é uma cobra completamente inofensiva e mede aproximadamente 50 centímetros, pelo que a gente pôde ver. É isso, essa belezinha. É um excelente animal para fazer educação ambiental. Ela é muito mansa, muito dócil, muito estática, né? A gente pega a cobra cipó, por exemplo, ela não consegue ficar quieta assim, ela o tempo todo se mexendo. É, pelo menos no manejo, né? Agora essa não, consegue ficar assim. Por isso que é chamada de dormideira, porque ela costuma ficar bem paradinha.